Coletiva com o zagueiro Claudinho. Claudinho, 1-1 na Arena da Amazônia. Que leitura você faz dessa partida? É triste pelo resultado mais uma vez, né? A gente mais uma vez conseguiu sair na frente, mais uma vez a gente deu o máximo para conseguir os 3 pontos. Infelizmente a gente acabou cedendo ali, tomando o gol, mas cara, o campeonato é isso. Não gosto muito de comparar, né? Mas estava olhando ali os outros resultados aí, você vê a Aparecidense foi e ganhou hoje do Paysandu. Então tá muito equilibrado. O Brasil de Pelotas ganhou também de um time ali no meio da tabela. Então é um campeonato muito difícil. Mas digo aqui que eu estou muito tranquilo com a nossa equipe. A gente correu, a gente deu o máximo. Eu mesmo estou esgotado junto com meus companheiros. A gente foi até o final em busca do gol. Infelizmente a gente não conseguiu a virada, mas pode ter certeza que a gente vai trabalhar forte essa semana e com certeza a gente vai buscar pontos fora. Claudinho, eu fiz uma pergunta no último trecho do Matheus. A gente passou já a primeira metade da primeira fase. O que serve de aprendizado essa primeira fase, a primeira metade da primeira fase, para a gente fazer diferente e conseguir conquistar os resultados nessa reta final? Eu acho que fazer diferente, a gente está fazendo o que tem que ser feito, a gente tá se doando, a gente está trabalhando. Acho que o resultado do jogo é consequência do que tu faz na semana, e acho que tu é um cara que pode. Tem muitas pessoas que acompanham a nossa semana e vê que a gente é um grupo trabalhador, é um grupo que a gente busca a excelência, mas infelizmente o resultado às vezes não vem. Aí a gente, como eu falei lá com confiança, a gente vai oscilar dentro de casa, a gente quer dar essa vitória para a torcida, a gente quer dar essa vitória para o clube. Torcedor está no direito deles de cobrar, porque a gente entende, porque a gente também sente essa tristeza, essa angústia que é de não vencer em casa, mas pode ter certeza que a gente vai, nessa última parte do campeonato aí, da primeira fase, a gente vai trabalhar, vai seguir focado para tentar buscar as vitórias.